Baseaba calendario eleição parlamentar na República e a Jornal República e a semana, né? Tribunal Recurso se dá sorteio ba partido político sira nebe submeteu na lista candidatura ou de compete e eleição parlamentar tinang, né? Tuir data variável dada sorteio ba partido político sira se realiza entre lorong ronda simbalo no lorong tolnulu fulan, né? Tribunal, se a lista definitiva ou se lista definitiva não é que se marca lorong ba sorteio. Hoje né, ato a dia em que está sorteio né, se ele ali fosse lorong ida ruat mai oine, né, tribunal se arrumou se halo para, ato halo tia hoje né, bele stay, o supervisão se nenia bele a produção na bilhete ne botu ba eleição 21 de maio de 2023 nya. Enquanto presidente Komisão Nasional Eleição hateten, dada sorteio ba partido politiku sira debe submeteu na lista kandidatura ho di kompete eleição parlamentar tinang ne, se realiza iha tersa semana ne. Mai be prosesnya lah tu rafat kalendar. Kata dia bentuk itu tu kalendar tu yang kehalauan sorteo ba partidu sira. Lista kandidatura partidu politiku sira nebe tribunal rekursu admitiona atau kompete eleison parlamentar hamutuk sanul resing hitu komposto si partidu CNRT, CASDT, Fretilin, Kunto, MLIPM, PD, PDC, PDN, PLP, PLPA, PRI, PST, PUDD, PVT, UDT, Undertim no APMT. Tuir kalendario elisang parlamentar tinang ne, se realiza lorong ron resingida fulan mayu tinang ne. Agustino da Costa, Jose Sarmento, GMN.